chá das 5. Isso, chá das 5. Oi, gente, cuide-se com Elza Reis com mais um assunto sobre soro do kefir. Sim, eu estava assistindo o casamento real. É, os pombinhos já se casaram e eu desejo que eles sejam felizes para sempre. E aí me fez lembrar de uma tradição que a Inglaterra, Londres tinha sobre o chá das 5. E decidi fazer um chá com o soro do kefir. Então, gente, Inglaterra lembra o chá das 5, é after the tea, quer dizer, o chá da tarde. Dizem que eles tinham o costume de tomar chá de 3 a 5 da tarde. Então, essa prática, ela não é tão glamorosa assim. Por que que surgiu essa prática lá em meados de 1840? Porque existia na época uma duquesa chamada Ana Maria Russell. E diz historiadores que ela tinha uma fominha na parte da tarde. E aí ela costumava tomar um chazinho à tarde, é claro, para amenizar a sua fominha. E aí surgiu essa prática glamorosa, clássica entre os ingleses. Então vamos fazer a nossa receita. Ela é brasileira, mas ela também é glamorosa. Vamos lá? Então, gente, eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer esse chá feito com o soro do kefir, tá? Eu coloquei para esquentar uma xícara de soro do kefir. Gente, eu fiz também uma calda de morango e coloquei aqui para adoçar o soro do kefir. Bom, aqui está. Você pode também adoçar com mel, como a minha calda já estava adoçada com xilitol, não há necessidade, tá certo? Então aqui está o chá feito com soro do kefir e calda de morango. Costumavam tomar numa porcelana muito linda, mas está valendo. Esse é o meu chá feito com soro do kefir aquecido e uma calda de morango que, gente, ó, fez toda a diferença. Então vamos aproveitar que está chegando o inverno, vamos tomar chá feito com soro do kefir. Então, gente, espero que tenham gostado dessa dica de Cuide-se com Elza Reis de como preparar um chá gostoso feito com soro do kefir aquecido e calda de morango. Você pode colocar outras caldas também, outras frutas. Mas eu fiz com morango para ficar lindo. Olha a cor do amor. Sim, o vermelho é a cor do amor. Por isso que eu escolhi o morango. Mas pode ser outras frutas também, tá? E eu desejo que os pombinhos sejam felizes, felizes para sempre. E viva o amor! Viva o amor! Eu quero aproveitar esse vídeo e desejar a você um domingo abençoado. Um início de semana abençoado por Deus. E eu quero continuar dizendo também aquela palavra que não quer calar. Cuide-se. Então, se você gostou dessa dica, dá um like, faça um comentário ou se inscrevam no meu canal que é feito com amor e carinho.